Fala aí, pessoal do YouTube. Estamos aqui com o jogo Batman Arkham Knight. Temos um propósito: fortalecer Batman. Como fazemos isso? Ganhando pontos Wayne-Tech. Como é que você ganha pontos Wayne-Tech? Temos aqui o desafio. RA, onde você ganha pontos Wayne-Tech, como você está vendo aqui, 1W se você tirar 3 estrelas nesse desafio, ou seguir o modo história, ou os extras. Os extras, foi mal, deixa eu ver aqui, contento para baixar, episódio de Arkham. Aí você ganha pontos Wayne-Tech. Vamos continuar a história. Seguindo a história principal, você ganha pontos Wayne-Tech. Sempre que você compra uma missão secundária ou uma missão principal, você ganha pontos Wayne-Tech. Esses pontos servem para aumentar a habilidade de Batman. Vou mostrar a vocês. Primeiro vamos marcar aqui no mapa, apertando o touchpad. Você vem aqui no mapa e segue a missão principal para ganhar pontos Wayne-Tech. No triângulo você define o objetivo. Você tem aqui, ó, as biografias, pontos Wayne. Vamos dar o upgrade agora. A gente pode dar upgrade no Bat, traje, nos combates de Batman, no Batmóvel, nos aparelhos e aparelhos habilidades. Vamos dar upgrade no combo. Temos 6 pontos da Wayne-Tech. Algumas habilidades valem 4 pontos. Vamos escolher bem aqui. Vou aprender essas aqui mais simples. Pronto, essa aqui.